horizonte, quando um outro ser, também por excelência ungida, veio ao mundo. Veio para dar tudo de si, de acordo com o Criador programou. Cor bela, mãe carinhosa, exemplo de dignidade e simplicidade. Do amor vem fazendo. Educaste os teus com a imperativa necessidade do momento. Mãe que um dia, mãos calejadas, pelos teus filhos deu o melhor de si. Mãe que busca nas lembranças alguns dos seus. Lembranças que acalentam a tristeza, aflorando o sorriso. Sendo ser de renomada alegria e capacidade. Demonstrando que o tempo nada é senão um grito na eternidade. Um grito de harmonia. Harmonia de quem conseguiu e vive de bem com todos. Dona Cristina, teus cabelos revelam a sabedoria que poucos buscam. Mas sabes que existem pessoas dispostas a aprender contigo. Mostra aos mais novos como era o passado. Como tudo está mudado. Hoje, tudo mudou. Mas algo no tempo perdido ficou. Amigos, o verde, o silêncio, o barulho das águas ao descansar no nosso lamento. Mãe modelo, o grupo de jovens junto com seus familiares, parentes e amigos, desejam-lhe um feliz aniversário. Mãe cristã, mãe Cristina, mãe cristalina. Então, as pessoas que conhecerem podem cantar junto, é um canto bem antigo, mas que diz tudo aquilo que a gente quer dizer para a mãe da gente, né? Mãe! Por isso as minhas preces tenho pedido ao Criador.
canto tão lindo, é um canto onde a gente marca realmente a união da família, né? Então vamos cantar a oração da família, todo mundo já conhece, agradecendo a todos aqueles que colaboraram para que hoje a gente pudesse estar aqui reunido, né? Agradecendo aos filhos, aos netos, aos amigos, todos aqueles que ajudaram para que isso acontecesse. Primeiro ela vai falar uma palavrinha. Acende a vela ali.
Antes de comer, mas primeiro a gente vai cantar de novo parabéns para ela poder apagar a velhinha. Parabéns a você, mais uma tarde querida, muitos anos de vida. Parabéns a você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva a velhinha! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Acho que ela vai acessar, Senhor, e Senhor. Gente, só uma coisinha. Para organizar. Não é o Senhor. Oh, que bom é o Senhor.